Oi, tudo bem? Meu nome é Vanessa Galize, eu sou proprietária da Fitziu. Hoje nós temos loja aqui em Belo Horizonte, em Brasília, e temos a Fitziu Noivas também. O mercado de locação de roupas no Brasil, ele tem crescido muito. Essa é uma tendência que vem forte dos Estados Unidos, que já está bombando lá e agora veio para o Brasil e está crescendo com muita aceitação. Desde a crise, as pessoas querem estar bem vestidas, elas querem estar bonitas, mas não querem gastar tanto, né? Então, a proposta de locação de grandes marcas veio justamente com essa intenção. A pessoa continua sendo bonita, continua estando super bem vestida para o evento dela, usando grandes marcas que elas sempre sonharam em usar, mas agora pagando muito menos. A cultura do aluguel de roupa, ela veio muito para deixar esse consumismo um pouco de lado. O mundo inteiro, ele está ficando um pouco mais consciente, tanto com alimentação, quanto com estilo de vida, quanto com o meio ambiente. E o aluguel de roupa tem tudo a ver com isso. São peças muito caras que a gente usa uma vez só e depois ficam paradas no armário. É um dinheiro parado no armário, é um trabalho todo que pessoas tiveram de criar aquela peça que fica ali parado. Então eu acho que com o aluguel a gente possibilita isso, que várias pessoas usem aquela peça, o dinheiro não fica parado, a economia move e a gente também não polui tanto o mundo. Hoje nós temos mais de 2.500 vestidos na loja, são muitos modelos de grandes marcas. Nós temos Patrícia Bonaldi, Fabiana Milazzo, marcas brasileiras e internacionais. Claro que a gente começou um pouquinho pequeno, a seleção foi feita toda por mim, com base em marcas que eu realmente admirava, tanto do Brasil quanto do exterior. Fui pincelando aqueles vestidos que eu achava bacana, que todo mundo ia gostar. E aos poucos a gente foi crescendo, comprando mais vestidos e hoje a gente também pega consignado. As pessoas que usaram o vestido, compraram e usaram apenas uma vez, elas podem trazer esse vestido aqui para a loja e deixar ele aqui. A gente aluga para ela e toda vez ela ganha uma porcentagem do aluguel. Esses vestidos, eles passam por uma pré-avaliação para entrar no nosso acervo e aí nós criamos esse acervo completo para todos os gostos e idades. O aluguel, diferente da venda, ele exige toda uma estrutura por trás. A venda a gente pega o vestido e entrega. O aluguel tem que ter toda uma estrutura também, de ajuste, lavanderia, tem que ter toda essa equipe, que dá um pouquinho mais de trabalho do que a venda e um pouquinho mais do que as pessoas podem imaginar vendo de fora. Para uma marca colocar um vestido aqui disponível para locação, ela ganha uma visibilidade. O nosso fluxo é um pouquinho maior do que fluxos de venda, geralmente. Até porque, para a gente ter o faturamento que as lojas de venda têm, a gente tem que alugar muito mais vestidos. Então, o fluxo de pessoas é grande, a divulgação é grande e você também dá a oportunidade da pessoa conhecer a sua peça, conhecer o caimento da sua roupa e depois, quem sabe, até comprar na loja da marca. Quando você vai optar por uma roupa alugada, é muito importante você observar a marca dela, onde você está alugando, se o lugar é de confiança, que possa fazer os ajustes que ficam perfeitos em você, que possam ter o cuidado de entregar a roupa bonita para o seu evento. E eu acredito que com certeza dá para usar uma roupa alugada sem perder o estilo e a identidade. Então, quanto a isso, não precisa se preocupar, ninguém vai saber que é alugado, você vai arrasar e com certeza vai chamar muito mais atenção do que muita gente que comprou o vestido por aí. Eu acredito que a moda, assim como toda economia, está caminhando para um consumo mais sustentável, mais consciente. As pessoas, elas estão ficando mais conscientes, tanto com a saúde, quanto com o estilo de vida. E assim como os vestidos de festa, como bicicletas, carros, o Uber está aí para isso, né? A gente não precisa hoje mais de possuir as peças. A gente pode utilizar, pagar um valor muito menor por elas e dividir elas com a sociedade e gastar muito menos.